É mais ou menos como diria o Milton dos Mil Tons: todo craque tem que ir aonde o torcedor está. Clebinho pôs em sorteio a número 9, com a qual marcou 28 gols na Copa Girassol, e apareceu interessado. O motorista Neomar Batista Maia Júnior ligou e ganhou. Recebeu em casa o artilheiro e a camisa do artilheiro. 38 quilos mais magro depois da cirurgia de estômago, o motorista não hesitou em vestir o uniforme do campeão do Girassol. Ficou justa, mas justa mesmo foi a atenção e a homenagem. Corri e falei: essa é minha. Liguei, vou acreditar, e deu. É minha. Eu falei pra minha esposa: eu vou ganhar essa camisa. Agora, tem um ditado, uma lenda, não sei, diz que camisa de artilheiro dá sorte em tudo na vida. Ah, com certeza, eu vou esperar agora. E com certeza eu vou lá mais ver ele mais vezes agora. Eu fui lá duas vezes, gostei. A hora que eu vi ele na televisão falando que ia dar camisa pessoalmente, falei: é minha. Tá na cara dele a alegria. Mas quem ficou orgulhoso mesmo com isso foi o Juan. Tá em todas que o paizão apronta pro torcedor. Ele tem habilidade com a bola. Caiu no pé dele, ele sabe o que faz. Uhum. E essa história do torcedor ligar e querer a camisa dele, o que você acha disso? Eu acho muito bom. Ficou apertado, hein, Clebinho? Sustentar o conceito vai exigir mais na próxima temporada. Mas sempre mais é o que pensa quem só pensa na emoção do gol. É, graças a Deus, né? O futsal com a vitoriosa está sendo bem divulgado. Então, isso que dá audiência, a quadra cheia. E com humildade, primeiramente, né? Como você falou, tem torcedor em casa, fora, igual o Neomar ligou. A gente se sente orgulhoso por isso e para fazer um trabalho melhor ainda no ano que vem. Vamos ver aí, rever alguns golzinhos do Clebinho no Girassol, então? Vamos embora. É muito bom.